Bote pra gerar, meu filho, que eu tô precisando de açúcar. Bote pra andar. Bota pra andar. Bota na marcha de fazer de fundo que eu descarrego hoje, nem que seja 7 horas da noite. Agora tu tem que chegar menos 5 horas. Bota pra andar, meu cunhado. É os guri, pai! E aí, Jabá? Beleza, mandioca, bora carregar a bomba do Rondonópolis aqui, dá uma força pra mim. Ô, Jabá, não dá não, cara. Acabei de chegar em casa, nem cheirei a mulher, nem brinquei com as crianças, acabei de encostar. 315 mais pedágio, bora carregar? Já tô aí.